Evangelho segundo São Mateus, capítulo 5, versículo 6. Bem-aventurados os que têm fome e sede de justiça, pois serão satisfeitos. Quem tem fome e sede de justiça? Os injustiçados, aqueles que se percebem prejudicados no seu senso de direito, aqueles cujos direitos foram usurpados, aqueles que se sentem abusados. E por que eles têm fome e sede de justiça? Porque eles não alcançam justiça. Eles clamam por justiça, mas a justiça não se revela e não se manifesta. Eles insistem em busca de justiça, mas não há justiça. Eles se sentem abandonados à sua própria sorte. Eles gritam e ninguém ouve. Eles batem a porta, mas ninguém abre. Eles apresentam seus argumentos, mas ninguém lhes dá razão. Eles têm fome e sede de justiça, porque percebem a sua justiça ou o seu direito sendo levado para cada vez mais longe. Se sentem abandonados. Jesus está num contexto de pessoas que se sentem assim, que na verdade convivem com essa realidade da injustiça. Jesus já falou que elas são pobres, já falou que elas são humilhadas, já falou que elas choram o choro do luto. É gente indefesa, é gente sem vez, gente sem voz, gente esquecida. Hoje nós usamos a expressão os marginalizados, nós usamos a expressão cruel, aqueles que estão à margem do mundo ou da sociedade e às vezes, inclusive, aqueles que estão à margem da vida. E talvez você diga assim, poxa, mas você não está reduzindo o reino de Deus a uma dimensão apenas social, política, econômica? Eu perguntaria, em que cenário, em que palco, em que chão o mal espiritual e a malignidade espiritual se manifesta, ganha densidade? De que maneira o malvado, o maligno, o destruidor pode atuar para destruir o ser humano? É na história, é na vida em sociedade, é machucando as pessoas em suas dimensões plenas, inclusive também no seu corpo, na sua dignidade humana, submetendo-as à fome, submetendo-as à miséria, submetendo-as a um sofrimento que poderia ser evitado, submetendo-as a circunstâncias que são inadmissíveis para qualquer pessoa que tenha um mínimo senso de justiça. Quando Jesus diz, olha, bem-aventurados os que têm fome e sede de justiça, porque eles serão satisfeitos, Jesus está dizendo que o mal terá sua paga. Jesus está dizendo que no tribunal de Deus não existe omissão e que no juízo de Deus não existe privilégios para malvados. O juízo de Deus não está à venda, o veredito de Deus não pode ser comprado. Deus há de fazer justiça e o bem há de triunfar. Essa é a promessa do reino de Deus. Enquanto esse dia de justiça e de paz não chega, nós continuamos em marcha para esse reino, promovendo a justiça e promovendo a paz a todos os que têm fome e sede de justiça, enquanto isso está ao nosso alcance. Um dia, essa justiça e essa paz serão plenas. Enquanto não podem ser plenas, nós fazemos o possível. Por isso, a minha oração de hoje é que eu seja sensível a estes que não têm vez e não têm voz, e que eu me coloque em sua defesa, para promover o mínimo de justiça, porque eu creio e vivo na esperança da plenitude do reino de Deus, onde a paz e a justiça serão plenas. E eu convido você a fazer também essa oração. Shabbat Marketa Leha Dodi Leha Dodi.
Shabbat Nikah Belah.